Aí, rapaziada, começando mais um vídeo do canal. Nossa, mano, tô cansado hoje, hein, velho. Um óleo. Cê é louco. E o vídeo de hoje é como? Noturninha. Mas tá chegando quase em casa agora. E aí a gente já aproveitou, já vamos fazer um noturnão, tá ligado? Quer dizer, noturnão assim, ó, chegando pra casa, né? Então coloquei a 360 aqui, ó, a Insta. E aqui é o seguinte, rapaziada, mano. A gente foi ali na casa do amigo nosso, né? Comer ali, comer um churrasquinho, acabamos chegando em casa, tipo, agora. Que hora que é? Que eu nem sei. Eu não sei não, que horas são aí, velho? Aqui, ó, só olhar no painel aqui. 10 horas? 10 horas? Não é possível. 9h47. 9h47. Não, hoje nós chutou o balde, filho. 9h45, sério, louco. Mas é isso, aí a gente parou aqui pra descansar um pouquinho, porque a gente andou muito tempo à noite agora. A gente andou o quê? Umas 1h30, né? Só no breu. E pra ajudar, a gente tá com a viseira escura, ó. Porque a gente tava andando de moto lá em Morungaba lá e... é isso, marcha. Bora colocar a 360 aqui pra funcionar. E será que vai sair uns fogão? Sai uns fogo da hora? Sai uns fogão monstro? Sai, você é louco, caralho. Caralho, Dá mano. susto, velho. Mas como assim? Até aqui assim, mais ou menos? É, mano, dá uma Sério trabalhada, mesmo? velho. Ah, Dá uma porra. trabalhada. Então é Se isso. a câmera tiver bateria ali ainda, você vai ver. Ah. Então é isso, galera, ó. Tamo junto, fica com o vídeo aí e bora. É, rapaziada, tamo chegando tarde em casa hoje, hein? Você tá doido, mano? É isso, marcha. Vamos que vamos. Vou passar na moralzinha ali. O cara tá lavando o poço aí, ó. Derrubou, sei lá, mano. Estourou um motor aí, será, velho? Tá muito? Tá muito? Eita porra! Não, vai passar a noite, velho. Fudeu, rapaziada. Estourou o motor do carro ali, mano. Tô com medo, hein? Que eu passei no óleo ali, mano. Bom, galera, eu espero que a câmera 360 fique legal, tá ligado? Que eu deixei pra gravar aqui, porque aqui é meio claro, então não fica um breu do caralho, entendeu? Mas é isso, bora!
rapaziada. Tamo junto. Vamos que vamos. Espero que o vídeo tenha ficado legal. A gente volta no próximo vídeo, hein?